Não tinha muito medo, não. Não, eu também não com essas professores, esperando que me sabe? Olha o pão, que voz é essa? Só você pode me ouvir, educador. Ah, como assim? Só eu posso te ouvir? Tudo bem, prazer é meu, mas quem são vocês? Bem-vindos a Lake of Dread. Não, por favor, me traga o lucro, todos os lucros uma vez, mas não, por favor, me tira essa condição, ok? Me salva! Não quero mudar, tá bom, sim, tudo bem, não, até deixa de procurar meu corpo, não precisa. Precisa de corpo, corpo pra quê? Tô bem aqui na minha armadura, de boa, feliz da vida. Mas por favor, te ajuda, pessoal! Que bom, me tirando do bolo, pode tomar quanto quem quiser. Ai meu Deus, olha, a gente não tem uma pessoa, por favor, me tira do bolo, vai. Tudo que está quebrado pode ser reforjado. Menos antes. Mas enfim, para de olhar os meus amigos. Inferno está chegando. Mas o Stark morreu, mas o povo da Alemanha e eu quero ser desse logo. Tira do logo. Ele é antigo. E esse é o outro. Ai, Júlia. Sério, meu Deus, você gostou? Ai, meu Deus, meu Deus, eu tô sendo afetado pelo logo. Eu não tô sentindo. Ai, o que é isso? Deseja todo o inimigo te envolve. Que é o grande que te dá bebida a vitória. Na medida em que isso é o que conta. Se não aguenta aquela suporte, aceita a derrota. Acredite em todo o dinheiro e tu quer tudo. O que preside é a força do escudo. Na minha linha ainda não dá pra te ver. Posso pedir um pouco se pra te aparecer. Tô te agradecendo, a dor do mundo é demais. Me cala, me importa, me suporte. O meu sensor de não te explodir. Mas isso é o que te vira, eu tô no Brasil. Desde o mundo, eu faço o recado e dos planos. Desde o mundo, só te ajudo tudo de canto. Desde o mundo, seu lado já vem a conduzir. Desde o mundo, pra que somos o botão. Não tá nada fácil achar essas pedras em algum lugar.